capital, o que foi concluído hoje. E o Jornal Hoje dessa quinta-feira, 27 de julho, fica por aqui e eu também me despeço do Jornal Hoje e de todos vocês. Essa foi minha última apresentação de tantas ao longo dos meus 14 anos aqui com vocês. Muito obrigado pelo carinho nesse tempo todo e até breve. Obrigado também, Sandra, pela parceria. Obrigada eu, Evaristo, por esses 14 anos. Tem que encerrar ainda, né? É bom. Para você rever as reportagens exibidas hoje, basta ir ao Globoplay. Mais notícias à noite no Jornal Nacional.